Se você vai fazer o vestibulinho, porque você quer entrar na ETEC em 2023, mas você não tem a menor ideia do que tem que estudar, quantas questões caem de cada matéria, ou melhor, quais são as matérias cobradas no vestibulinho, esse vídeo com certeza vai te ajudar. Então, seja muito bem-vinda ou muito bem-vindo a mais uma aula para ETEC, que é essa série de vídeos em que eu venho trazendo conteúdos que vão efetivamente ajudar você que pretende entrar na ETEC. Então, nessa série, eu sempre vou trazendo aqui para você algum conteúdo de resolução comentada, de metodologia e assim por diante. E é importante também que você saiba que, além desses conteúdos, aqui no canal eu sempre venho trazendo aqui datas importantes do vestibulinho, sempre falo também informações muito úteis sobre a prova, sobre a inscrição, sobre todos os detalhezinhos que fazem parte da vida de alguém que pretende entrar na ETEC. Então, se você é nova ou se você é novo, aproveita e já se inscreve, porque meu nome é Lilian Cruz e esse aqui é o maior canal que existe para te ajudar a se preparar para a ETEC, certo? E hoje, então, vamos falar sobre o conteúdo para a ETEC. Eu sei que você já sabe que para entrar na ETEC você precisa passar numa prova. E muita gente se preocupa demais com quando vai ser a prova, sendo que o mais importante não é o quando vai ser a prova, porque quando ela for acontecer, você vai saber. A não ser que você não seja inscrito nesse canal, porque quem é inscrito aqui sempre fica sabendo, já que eu sempre aviso em primeira mão. Então, não fica nessa neura de quando vai ser a prova, porque você precisa começar o seu preparo muito antes da prova acontecer, bem antes mesmo da prova ser divulgada. Porque, só para contar um detalhe para você aqui, para a tristeza das pessoas ansiosas, a data da prova geralmente demora um pouquinho de sair. Então, já aconteceu da data sair num ano específico, faltando menos de 1 mês e meio para a prova acontecer. Então, imagina se você fica esperando para você começar a estudar quando sair a data da prova. E aí você vai ter cerca de 1 mês e meio, no máximo uns 2 meses, para se preparar. Cá entre nós, fica muito mais fácil se você começar o seu preparo com antecedência, fica muito mais fácil se você der pelo menos os primeiros passinhos dos seus estudos já com certa antecedência, ok? Do que deixar para cima da hora e ter que descobrir tudo em cima da hora, certo? Então, não fica nessa neura de esperar a data de prova ou de esperar o manual do candidato do vestibulinho ETEC, certo? E agora vamos então aqui, né? Quais são as matérias que caem no vestibulinho ETEC? Será que eles avisam quais são as matérias? E olha só, eu estou com o manual do candidato mais recente aqui. Geralmente ele não muda muito, inclusive, de uma edição para outra, tá? Então, estou com o manual mais recente aqui para te mostrar a única informação que eles passam em relação ao conteúdo da prova. Eu vou ler para você aqui, vou colocar minha tela para você conseguir ler junto e saber que estamos aqui no manual do candidato. Deixei na página já, mas olha só, tá vendo? Isso aqui é o manual do candidato, tá? Então, é o documento que tem aí as informações do vestibulinho. Certo? E aí, ele fala aqui para a gente, então, que a prova, né, o exame, eles chamam a prova de exame, será constituído de uma prova com 50 questões teste, ou seja, o que são questões teste, Li? São questões com alternativas, tá? Cada uma com cinco alternativas, A, B, C, D, E, das quais apenas uma é correta. A prova avaliará as competências e habilidades previstas na BNCC, que é a Base Nacional Comum Curricular. Lilian, o que significa isso? Significa que, se tua escola não ensinou, eles não têm nada a ver com isso, eles vão te cobrar o conteúdo do mesmo jeito, porque eles levam em conta que a tua escola deveria ter ensinado, certo? E eles levam em consideração esse conteúdo referente ao Ensino Fundamental 2. O que significa isso? Do sexto ao nono ano. Mas é fundamental que você entenda, é fundamental que você entenda que o Ensino Fundamental 2 exige um pouco do conhecimento do Ensino Fundamental 1. Então, você não vai conseguir entender conteúdos de sexto ao nono ano se você não teve aí um estudo decente do seu primeiro ao quinto ano. O que eu quero dizer com isso? Tem tópicos que você não aprendeu no sexto ano, nem no sétimo, nem no oitavo, nem no nono, que você aprendeu, por exemplo, no quinto ano, e que vão cair na prova do mesmo jeito, porque eles levam em conta que, para você absorver o conteúdo do sexto ao nono, você teve que absorver do primeiro ao quinto, tá bom? Nas áreas de linguagens, português, matemática, ciências humanas, geografia e história, e agora o bicho pega, ciências da natureza. Aí muita gente fica na inocência, na ingenuidade, de achar que o vestibulinho só vai te cobrar aquela aulinha de ciências que você teve no ensino fundamental. Mas a verdade é que dentro dessa
expressão ciências da natureza, nós temos biologia, química e física. E o vestibulinho vai te cobrar isso, tá? Então, ele diz aqui também que contemplará também valores e ações que contribuam para a transformação da sociedade, tornando-a mais humana, socialmente justa e voltada para a preservação da natureza. Ou seja, se foram adquiridas atitudes e valores para resolver demandas complexas da vida cotidiana, do pleno exercício de cidadania e do mundo do trabalho. Traduzindo, eles também te cobram conhecimentos gerais, conhecimentos que eles levam em conta que você deveria ter desenvolvido se você é um ser humano de pelo menos 14, 15 anos, que é a idade mínima, geralmente, de quem faz a prova, né? Tem gente também de 13 anos que faz, tá? Mas eles consideram que tem conhecimentos que você foi aprendendo ao longo da vida em relação ao meio ambiente, em relação à sociedade, essas coisas, política e tudo mais, tá? Então, essa é a informação que eles te passam. Lilian, eles passam uma lista de tópicos para estudar? Não, não passam uma lista de tópicos para estudar, certo? Só teve um ano que o Centro Paulo Souza fez isso e, na verdade, não era exatamente o que tinha que estudar. Era uma lista com todos os tópicos que as pessoas vêm do sexto ou nono ano, que dá um total de muitos assuntos que, se você fosse tentar estudar, nem que fosse em um ano inteiro, você não conseguiria dar conta, porque são realmente muitos assuntos, se você levar em conta tudo que você viu do sexto ou nono ano, tá? Então, agora que você já sabe qual é a informação que o vestibulinho te dá, que o Centro Paula Souza te dá, que é a empresa que cuida das ETECs, digamos assim, que a FAT te dá, que é a empresa que cuida da prova da ETEC, vamos agora para as informações que eu vou te passar, tá bom? Então, como eu já te falei aqui, primeira coisa, as matérias que você vai ter que estudar para o vestibulinho são português, matemática, biologia, química, física, história e geografia. Quantas questões de cada matéria? Infelizmente, não existe essa resposta, porque o vestibulinho ETEC não divide a prova, sabe? Existem, sim, alguns vestibulinhos que dividem a prova, então você vai ter lá, por exemplo, um número de 5 questões de geografia, 5 questões de história. No caso do vestibulinho, não é assim, ele não divide a prova. Então você vai ter uma questão de português, depois em seguida uma de física, em seguida uma de geografia que mistura um pouco com biologia, porque é uma prova que é muito multidisciplinar. Anota essa palavra. A prova é multidisciplinar e interdisciplinar também. O que significa isso? Multidisciplinar significa que não é igual a tua provinha da escola, que vai te cobrar português, porque é a prova da aula de português. Não. A do vestibulinho cobra todas essas matérias aqui, tá? E ela é interdisciplinar porque ela pode cobrar duas ou mais matérias dentro de uma mesma questão. Então, a prova da ETEC, ela é multidisciplinar porque ela cobra várias matérias e não só uma matéria. E ela é interdisciplinar porque ela cobra, às vezes, numa mesma questão, matérias diferentes, tá? Então, já tivemos questões do vestibulinho que exigiam conhecimento de matemática, de física, de interpretação na mesma questão. Conhecimento de português e de história na mesma questão. Conhecimento de geografia e de biologia na mesma questão, ok? Isso acontece bastante. A gente não tem aqui, então, né, quantas matérias são cobradas de cada questão, desculpa, quantas questões são cobradas de cada matéria, mas já te adianto que o total é de 50 questões. Essa é uma informação que o próprio vestibulinho também te passa, mas muita gente não presta atenção, tá? São 50 questões. Você só faz uma prova com menos questões se você prestar para a modalidade de curso de especialização, que é só para quem já tem formação em algum curso técnico, ou se você fizer a prova de vagas remanescentes, tá bom? Vagas remanescentes é uma prova específica para cada curso técnico também, para entrar na metade daquele curso, e também a prova específica para entrar, por exemplo, no segundo ano do médio, certo? Para quem quer fazer o ensino médio a partir do segundo ano na ETEC. Aí são um número diferente de questões. Mas a prova padrão, para você entrar aqui nas seguintes modalidades, né? Para você entrar no ensino médio, para você entrar no médio com técnico, tanto integral quanto em meio período, e para você entrar no técnico normal, você faz a prova de 50 questões, que tem questões de português, matemática, biologia, química, física, história e geografia. E por que você está repetindo isso? Porque tem gente que não presta atenção e pergunta depois do que eu já falei no vídeo. Então, estou repetindo para que talvez entre na cabeça de todo mundo, e mesmo assim eu sei que vai ter alguma criatura que vai perguntar o que eu já falei, e tá tudo bem. Então, essa prova de 50 questões é a prova padrão, tradicional, que a gente chama do vestibulinho. Tá? Tem outras provas do vestibulinho, mas são, repetindo aqui, para especialização técnica ou para vagas remanescentes, certo? Até a prova para EJA, quando tem vaga de EJA, é essa mesma prova aqui, beleza? De quais séries é esse conteúdo? É um conteúdo, então, em teoria, do sexto ou nono ano, só que é um conteúdo que também vai te exigir conhecimentos que você teve antes.
E também é importante ressaltar uma coisa: quem é de escola pública, como eu fui durante todo o ensino fundamental, não vai aprender algumas coisas no ensino fundamental. Tem coisa que eu só fui aprender no ensino médio, só que o vestibulinho cobra mesmo assim. Li, ele vai cobrar física, química, biologia, mesmo para quem quer entrar no ensino médio? Vai! Porque ele subentende que você já aprendeu isso. Li, e se eu não aprendi? Estuda em casa, porque a prova vai te cobrar. Inclusive, vou até falar um pouquinho, né, aqui futuramente nesse mesmo vídeo ainda, sobre pessoas que acham que não precisam de algum tópico só porque não tiveram na escola. Cuidado com isso, tá? Porque se você fizer isso, o que vai acontecer é que você não vai passar no vestibulinho, tá bom? Então, é um conteúdo do Ensino Fundamental 2, tá? Só que ele também pega um pouquinho de conteúdo de Ensino Fundamental 1 e um pouquinho do conteúdo que algumas pessoas só veem do ensino médio, certo? Principalmente os tópicos de Química, Física e Biologia, e quando a gente tem alguns tópicos mais avançadinhos ali de português, né? Já aconteceu do vestibulinho pedir algumas características de língua portuguesa para um lado mais caminhando ali para a literatura do que para a gramática em si. E o que acontece nesse caso? É um conteúdo que muita gente não vê no ensino fundamental, tá bom? E aí tem um risco de muita gente de pensar assim: então vou pegar todos os conteúdos que eu tive no ensino fundamental, pegar meus livros da escola, meus cadernos, estudar tudo isso. Tem dois riscos que isso pode trazer. Primeiro, você não vai dar conta, né? Porque, como eu já te falei, se você pegar todos os tópicos desde o sexto ano, todos que você, em tese, deveria ter aprendido, isso dá muita coisa, isso dá centenas de conteúdo, tá? Centenas de tópicos para você estudar. E você não daria conta de aprender isso com qualidade, foco nessa palavrinha, em pouco tempo. Você pode até pensar: ah, eu consigo sim, vai ser um estudo de merda, e você não vai passar. Desculpa, sinceridade, eu detesto falar palavrão, mas agora escapou. Então, o que acontece? Se você tentar estudar todos os tópicos, você não vai aprender nada com qualidade, porque se você levou anos para aprender tudo aquilo na escola, como você acha que você vai aprender em poucos meses, sei lá, mais de 300 tópicos de matérias? Isso não vai acontecer, tá bom? Então, por isso que é meio perigoso tentar dar conta de todo o conteúdo. O probleminha que você pode trazer é você ter essa ansiedade, você acabar não tendo um estudo de qualidade, né? E além disso, isso dá muita coisa que não vai cair na prova, tá? Então, qual o jeito correto? Você focar nos tópicos que caem na prova, focar nos tópicos que realmente são importantes para o vestibulinho ETEC. Lilian, como que a gente consegue descobrir isso? Tem duas possibilidades. A primeira é você fazer o que eu fiz: analisar as provas anteriores, tá? Então, você pode separar alguns dias da sua vida para você analisar provas anteriores. Porque analisando cada uma das 50 questões de cada uma das edições anteriores, você consegue chegar num panorama de quais são as questões, desculpa, quais são as matérias que aparecem nas questões. Você vai ver que tem um padrão, tá bom? E que esse padrão foi mudando, né? Então, se você pegar a sua prova até 2019, por exemplo, já tem aí uma diferença em relação ao padrão das provas do final de 2019, prova agora em 2022 e assim por diante. Então, por isso que é importante pegar as provas recentes também. Não vale estudar só o que estudavam, sei lá, para provas de 2018, sabe? Você precisa entender que os assuntos foram atualizando alguns deles, né, e a forma também como foram cobrados. Por isso, inclusive, que a ETEC Power, que é a nossa plataforma de estudos para o vestibulinho, é atualizada, né? Então, a versão mais atual já contempla tudo que é necessário para a prova de agora. Porque se a pessoa tivesse, por exemplo, com a versão desatualizada, né, ela não conseguiria essa prova, entende? Por isso que a gente sempre faz a atualização, tá? Então, você pode analisar provas anteriores ou você pode adquirir a checklist turbinada que está na descrição desse vídeo. Lilian, mas é paga? Óbvio que é paga, porque eu tive o trabalho de fazer isso. E assim, eu acho que se você tem, por exemplo, algum parente, um pai, uma mãe, um irmão que trabalha, se essa pessoa trabalha e não recebe, ela é o quê? Escrava, né? E eu não sou, no caso. Então, a checklist é paga, sim, porque é um trabalho bizarro de tão cansativo analisar as provas anteriores para saber todos os tópicos que são necessários. E a checklist está atualizadíssima, tá? Somente essa edição da checklist está atualizada, tá bom? Então, as dos anos anteriores não servem mais, ok? Ela está atualizada na descrição desse vídeo para quem quiser adquirir. Agora, se você não quer, se você não pode, está tudo bem. Você foca nisso aqui, analisar as provas anteriores com carinho. Você não consegue fazer isso em uma tarde, desculpa, estou sendo muito sincera com você. Para eu conseguir fazer isso, olha que eu analiso prova há muitos anos,
desde o meu ensino médio, talvez. Então, eu faço isso há muitos anos mesmo, e eu levo ainda mais de uma semana analisando provas anteriores, fazendo planilha, tabulação de dados, checando qual aspecto daquele assunto foi cobrado, se não foi cobrado um assunto, tudo isso. Então, dá um trabalho, mas vale a pena, tá? É melhor do que você estudar um monte de coisa aleatória e não conseguir ter resultado. E não confie em listas aleatórias postadas no Google, porque eu posso te garantir que as pessoas que fazem isso não se deram o trabalho de analisar provas anteriores. Pegaram no máximo uma prova, leram aquela prova de qualquer jeito e disseram assim: é, caiu isso. É, mas cuidado, porque a próxima prova não vai ser igual a essa. Então é importante ter essa análise de muitas edições de provas anteriores, de várias provas mesmo, de várias questões, centenas de questões, para conseguir ter esse perfil mesmo da prova, esse padrão do que vai cair na prova, tá? De tudo aquilo que é importante para a prova e do que não é. Porque não faz sentido você estudar um tópico de física que é desnecessário. Necessário para o vestibulinho, ou um tópico de português que não cai no vestibulinho, tem que ver os tópicos que caem ali. Mas não corre o risco de fazer isso? Se for uma análise perfeita, como a que eu faço para criar a checklist, e por isso que sim, ela é paga, sim, ela tem um custo, porque sim, assim como eu quero que você entre na ETEC, tenha um bom conhecimento para ser reconhecido pelo trabalho que você faça futuramente, eu também exijo reconhecimento do meu, né? Afinal de contas, todo mundo é ser humano aqui. Então, se você fizer uma análise perfeita, esse risco não acontece, tá? De você deixar de lado um assunto que é importante, de estudar coisa desnecessária. Não acontece isso. Tanto que o pessoal que adquiriu a checklist no começo desse ano e fez a prova do meio do ano me agradeceu horrores, assim, porque tinha assunto que estava lá certinho na prova, sabe? Então, é uma coisa que funciona de verdade. Certo? E aí você pode pensar, eu posso deixar de ver os tópicos avançados, Lívia? Então eu vi que cai esse tópico aqui de física, eu nunca tive isso na escola. Não pode deixar de ver esses tópicos. Porque como eu te falei, assim, o vestibulinho não tem como saber, ah, tal escola não ensinou esse tópico, tadinho. Não, gente. As escolas recebem lá a lista, né, da base nacional do que elas têm que ensinar. Só que nem sempre elas conseguem. Então, é uma falha do sistema, da escola, sabe? Não é uma falha do vestibulinho ele cobrar esses assuntos, porque o assunto deveria ter sido ensinado. Na real, tem até escola particular que às vezes não consegue ensinar algum assunto, porque tem professores, às vezes, né, que acabam faltando, até em particular acontece isso às vezes. Então, imagina na pública, né? Eu estudei em pública e eu sei como que era no ensino fundamental. Eu passei, assim, mais de um ano sem professor como é que é, matéria de ciências, durante uma época do meu ensino fundamental. Passei mais de um ano sem geografia direito, estava mudando o professor o tempo todo, não conseguia aprender. Por quê? Porque os professores nem sempre podem ir para a escola, moram muito longe, têm algum problema de saúde, algum problema até mesmo por conta do mau comportamento de muitos alunos, né? Daí tem falha de estrutura na escola, tem escola que não tem aula quando chove, tem um monte de problema. E se o vestibulinho fosse adaptar a prova às escolas fracas, seria uma prova fraca. E aí não teria uma seleção justa para entrar na ETEC, entende? A seleção é para que você entre numa escola com pessoas literalmente selecionadas, com pessoas que estão aptas, que estão prontas para o nível de conhecimento que elas vão receber. Porque se você pega, por exemplo, uma planta que é de um ambiente seco e coloca muita água nela, uma planta que não pode tomar tanta água, ela morre, concorda? Então, se você pega um aluno muito fraco, que não se preparou direito, que esteja em uma escola muito ruim e não se preparou, ele não aguenta a ETEC, que é isso que acontece. Então, a seleção tem que ser uma seleção rígida. Eles não vão tirar assunto só porque a escola do fulano não ensinou, porque se eles fizerem isso, a escola fica ruim, a ETEC fica ruim e o teu ensino não vai valer a pena, tá? Então, por esse motivo que eles sim vão cobrar física, vão cobrar química, vão cobrar biologia, mesmo para quem vai para o médio. E não, você não deve deixar de ver esses tópicos. Então, o que você pode fazer para conseguir estudar esses tópicos? Uma coisa que eu chamo de começar pelos assuntos basais, tá? Então, o que acontece? Vamos supor que você comprou a checklist, beleza? Você vai começar pelos assuntos mais básicos, você não vai começar pelos assuntos mais avançados, certo? Porque os básicos, pega o truque, servem de impulso para você chegar nos assuntos avançados. Essa é a questão. Então, até mesmo se você não tem a checklist, não pode ou não quer adquirir, prefere gastar com Free Fire ou com brinquedo na Shopee, sei lá, o que você quiser, mas você vai analisar as provas então para saber os conteúdos? Ok, não começa pelo conteúdo mais difícil, não. A gente às vezes comete o erro de pensar assim: vou fazer primeiro o mais difícil, né, para me livrar logo. Isso até funciona com a nossa rotina, sabe? Fazer primeiro a tarefa mais chata, né? Por exemplo, você tem que lavar a louça ou arrumar a cama. Primeiro lavar a louça que é mais chato. Mas com isso tudo não funciona, porque o nosso cérebro depende de um mecanismo de aprendizagem
gradativa. Assim como um bebezinho. Você não chega num bebezinho de 6 meses, que até então só mamava, e entrega para ele assim: toma, um prato de arroz, feijão e carne, para ele cortar e comer. Você não faz isso, né? Você começa dando frutinha amassada, depois legumezinho amassado, depois uma sopinha, papinha. Aí chega um momento que, opa, ele come arroz com feijão amassado também. Não deve ser muito bom isso, não. Aí depois ele vai comendo coisas que são mais sólidas, concorda? Então, se com um bebê a gente tem esse respeito pelo ritmo dele, por que com você você vai começar pelo assunto mais difícil? Cadê a noção? Cadê o bom senso, né? Então você precisa começar pelo assunto mais básico, tá? Isso tanto em matérias como português e matemática, que a gente já tem mais familiaridade, quanto com matérias que você nunca viu antes, como, por exemplo, biologia, química e física. Então você não vai começar a biologia, sei lá, pelo tópico mais avançado. Não, você vai começar a biologia pelo tópico mais básico, pela organização biológica, a parte mais simples da biologia. Você não vai começar a física, por exemplo, pela cinemática. Não, porque a cinemática te exige conhecimentos que outro tópico de física te ensinou antes, entendeu? Então você precisa começar pelo nível mais básico de cada matéria para você conseguir estudar esses assuntos, tá? E como é que você vai conseguir aí ter esse conhecimento que te permite responder esse tipo de questão aqui? As interdisciplinares. Tendo uma rotina de estudos, um cronograma de estudos, que você vai ver todas as matérias ao longo do mês. Atenção, não falei todos os tópicos, tá? São todas as matérias. Tópicos são assuntos, matérias são português, matemática, biologia, química, física, enfim. Então, como que funciona isso? O cronograma de estudos tem que ter ali um diazinho que você vai ver biologia, um diazinho de física, de química. Ou seja, não pode fazer a loucura de passar o mês inteiro só vendo português, o mês inteiro só vendo história, próximo mês inteiro só vendo biologia. Até porque, se você fizer isso, considerando que a próxima prova é daqui a alguns meses, você não vai conseguir ver todas as matérias, né? Então, o que você precisa entender é que, ao longo da tua semana, você precisa ter contato com múltiplas matérias. Porque o teu cérebro, ele vai pegando ali aqueles conteúdos de biologia e vai armazenando. Aqueles de física, vai armazenando. Se você fizer um estudo ativo estruturado, melhor ainda, tá? Porque aí você armazena da forma correta, né? Então, você vai armazenando tudo isso e ele vai começar a juntar os pontos, sabe? Então, como que vai funcionar isso, né? Você vai ter ali aquele conhecimento de geografia, o cérebro vai entender, se você estudar direitinho. Opa, isso aqui junta com esse conteúdo de história, que junta com esse conhecimento aqui de português, muitas vezes. Aquela parte do português que já vai mais para literatura ali. O vestibulinho não cobra literatura avançada, tá? Mas ele cobra, assim, ali um pouquinho de literatura para você, o básico de literatura do Brasil, tá bom? Então, a parte de periodização, contextualização, essas coisas. Então, se você estuda as matérias dessa forma cíclica ao longo da semana, tendo português, matemática, biologia, etc., e não vendo só conteúdo de uma mesma matéria, você vai conseguir criar essa interdisciplinaridade na sua cabeça. Você vai começar a ligar os pontinhos. Essa parte de biologia se conecta com essa de química, que se conecta um pouquinho também com física, muitas vezes. E aí você consegue o quê? Ter mais facilidade para resolver as questões. Sem contar que você não vai saturar o seu cérebro, tá? Porque se você ficar um mês inteiro só com biologia, eu te garanto que no 30º dia do mês você está surtando. Sério, tanto que na faculdade de biologia, sim, eu cursei biologia, eu sei o que eu tô falando, a gente tem matérias muito diversas ao longo da semana. Então, a gente tem um dia só com biologia celular, zoologia, e aí uma outra matéria lá. Daí, um outro dia com outras matérias também, um outro dia com cálculo. Porque se você ficar um semestre inteiro vendo só a parte de planta, cara, você surta. Então, a gente tem essa mescla até na faculdade. Logo, no teu estudo também você precisa ter. E reforçando, se você quiser, então, adquirir a checklist para facilitar esse trabalho de você saber exatamente quais tópicos você estudar, para precisar simplesmente estudar mesmo, sabe? Não ter que ficar analisando provas anteriores, mapeando e tudo mais, tem o link na descrição deste vídeo aqui, certo? E agora, então, aproveita, se você gostou de saber as matérias que caem no vestibulinho, essa quantidade aí de questões que a gente tem, e também para quais modalidades serve isso, de quais seres é o conteúdo, clica no gostei desse vídeo para que ele chegue para mais pessoas que também vão prestar o vestibulinho, para você ter bons colegas de turma quando você entrar na ETEC. Um super abraço e nós nos vemos no nosso próximo conteúdo. Tchau!